vontade de comer e pode trabalhar. Opa! Ei, deixa eu filmar ela. Tá aqui, quanto o valor? Foi passada. Aqui, esse aqui, vem cá. Diga aqui o valor, o homem quer saber aqui. O valor é até 200. Okay. Presta! É boa! É boa! É boa! É boa, é coisa boa! Boa de carro, boa de arada. Aí é boa, prestando. Capada. Isso é do Zé lá do Cid Pereira. Isso é reclamado. Negocia pro telefone também? Não. Não, né? Só na feira. Manda aí. Um alô aí para as duas garotinhas lá da Quixaba que assistem seu canal. Maria Alice e Maria Clarice. Beleza. Até ele, bota até o alô das garotinhas, tá vendo? Eita. Obrigado. Opa. 4.600, né? É. Opa, esse aqui é o seu, é? Não, mas... É não? Não, não, não. Garrota. Pode dar um abraço à vaca, bicho. Opa. É quanto essa vaquinha? 5.200, primo. 5.200 pra essa vaquinha, ó. 4.500, vai de comer pro cabadé. É no rio pro caba ajeitar ainda. Ó, segunda muda, primeira cria. Pode pegar. Pega é trabalho, é? Opa! Esse aí é o boianão. É. Ah, pessoal, o boianão aqui, ó. O boianão aí, o boinho. Esse boinho eu vou dizer quando eu roubei dava. Diga aí, diga aí. Esse boinho é meu, mas a gente percebe brincadeira. Sabe quanto o valor? Pode olhar. O valor? Ele é 9 mil. 9 mil. É. Diga aí que arroba esse anãozinho já. Dá mais. Dá mais. Isso é 14, é? Opa, tá quanto o valor? Quanto? 5.200, pessoal aqui. Obrigado. Nada, meu patrão. Quando ele veio pra feira? Opa. Tá quanto o valor? 4.500. 4.500. Não precisa nem dizer que é monstro, né? Não, isso aqui não precisa dizer que é monstro, não. O explorado dele também, que eu também tomei doído também. Já tá andando, o gato é o guia dele, tá? Não tem um cabelo quebrado, não, rapaz. Não tem um cabelo que é uma barata feira. Toda hora. 4.500.
4.500, pessoal. É só, pessoal. Opa. O senhor sabe de quem é? Não. Sabe não? Aí, pessoal. Sei nem quem é o dono aqui, mas vou filmar mesmo jeito. Opa, tá quanto valor? Vaca parida? Sim. 100 e 500. É o bezerro dela. Essa vaca, preste e conheça aqui no pé. É o peito dela, pessoal. Obrigado. Opa. 7.200. Quanto essa... Aí, ó. Obrigado. Vou tentar chegar lá no final agora. Opa. Tá quanto o valor? Obrigado. Valeu. Tem muitos aqui. Muito gado, pessoal. Muito gado. Opa. Tá quanto o valor? 4.200. Valeu. Vamos olhar os bezerros de Michel. Opa. Opa. Mas aí, pessoal. Tá quanto o valor? Os bichos? Do boi ou do bezerro? Os bezerros? 3 mil. 3 mil, pessoal, aqui é o bezerro. Vai.
Ladrão. Olha o bezerro, olha. Isso é um bezerro. Quanto é o branco? Isso é um bezerro, filho. Obrigado. Opa. Olha o Renan, esse titânio. Qual é o seu aqui? Tá. Isso aqui é tudo da gente, ó. Aí. 1.600, Renan, esse aqui, ó. Esse aqui, 4.200 e lá 2.100. Certo. A 2! A gente também? Você paga um pedaço. Eu tenho um canivete aí enfiando seu rabo aí. Ué, eita, aí. Só tem corda aqui, né? Só tem corda, né? Eu vou comprar um vento pagar. Eu não comeu a minha, bicho, da outra quarta. Quem? Eu comprei um irão botei no caminhão, fui até aqui, com umidade de duas. Esse homem aí come até um tambor de bombeiro lá do outro lado. Verdade. Olha o bucho da miséria. Eu não me dava a minha dele, eu tenho que pagar uma pra ele. Bora, patrão da Juntinha aí. Bora, agora vem. Lugar aqui, ô velho, bora naqueles quatro vizinhos ali. Não, mano, crescinho. Só posso comprar ovo. E aí? Beleza? Valeu aí, Michel. E pessoal, vamos aqui acabar o vídeo no pátio, né? E vamos começar nos currais, beleza? Alô?